Google está a oferecer por tempo limitado 2 GB no seu serviço cloud Google Drive. Para isso, deve seguir o link que está disponível uh, no vídeo para poder resgatar estes 2 GB. Uh, se o fizer uh, agora, Provavelmente pode estar a ver este vídeo enquanto já terminou este prazo. De qualquer modo, eles costumam, uma vez por ano, fazer esta oferta com o objetivo de estimular eh, a aumentar a segurança da sua conta. Então siga o link, depois eh, verifique o seu número de telefone e o seu e-mail alternativo. Eh, pode também validar a pergunta de segurança e depois de fazer concluído, vai passar eh, à verificação dos dispositivos que estão eh, ligados. Portanto, poderá eventualmente eh, desativar algum desses eh, dispositivos, portanto podemos ver os dispositivos que estão ligados e a última vez que foi acedido. Eh, se existir algo suspeito, clique na opção algo suspeito. Se não, diga parece estar tudo bem. Eh, depois também temos autorizações da conta, portanto são serviços externos que têm autorização aceder à sua conta Google. Se achar que há aqui algum suspeito, faça remover para remover o acesso da conta. Se clicar nessa, tinha, tem informação bastante detalhada. Neste caso, vou fazer concluído, está tudo bem. E depois, verificar as palavras passe das aplicações. E, portanto, nós podemos também revogar o acesso a palavras passe que foram criadas de aplicações que estão instaladas. Vou fazer concluído. E depois também verificar as definições de confirmação em dois passos. Esta é uma medida de segurança adicional que deve ativar, que permite, no caso de alguém tentar aceder à sua conta de um dispositivo anormal, ele pede uma mensagem que é enviada para o seu telefone com um código. E, e por isso, esta é uma, uma, uma opção que deve estar ativa a fim de que todos os dispositivos. Mobile ou fico esquecendo a sua conta Google de uma forma anormal, pede esta validação. Eu tenho esta opção ativa e recomendo também que o façam. Vou fazer concluído uh, e cá está. Uh, acabou de dizer para ajudar a comemorar o dia da internet mais segura, adicionamos 2 GB de armazenamento ao drive gratuito da sua conta Google. Portanto, neste momento fiquei com mais. Uh, 2 GB na minha conta Google. Portanto, foi muito simples, basta confirmar tudo ou alterar alguma informação ou ativar a camada de segurança adicional. Agora faço continuar e está concluído. E aqui está o site da, do Dia da Internet Segura. Uh, e que é segundo esta iniciativa que a Google ofereceu estes 2 GB. Por isso, faça já esta sua confirmação, é muito simples, demora muito pouco tempo. Tem a vantagem que fica com mais segurança na sua conta Google e ganha 2 GB.